pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, a receita de hoje é uma sobremesa de gelatina. Muito fácil de fazer, eu vou fazer no sabor de morango, mas vocês podem fazer no sabor que vocês quiserem. Pode fazer de abacaxi, pode fazer de uva, de limão também fica muito gostoso. Aí eu vou fazer com creme que vai leite moça, amido de milho e essência de baunilha também, se vocês quiserem colocar, se não quiser, não precisa também. E é muito facinho de fazer e fica gostosona, eu tenho certeza que vocês vão amar essa receita. Então, essa receitinha eu aprendi com a minha mãe. E ela é muito facinha de fazer. Pode aumentar a receita. Depende do tanto de gente que tem na casa. Se for mais de 4 pessoas, aí eu sugiro que vocês acrescentem 2 sabores de gelatina. Mesmo que dá certinho. Então, eu vou deixar a descrição no vídeo para vocês. E é muito fácil. Bom, gente, eu tenho aqui 1/2 litro de leite. Aí coloquei aqui nessa panelinha aqui, fora do fogo. E tem aqui 120, deixa eu ver se é isso mesmo, 120 ml de amido de milho. Então, eu vou colocar junto com leite. Isso aqui vai virar um mingau. E aí, eu vou dissolver aqui todo esse amido aqui no leite, pra não ficar empelotado. E vou levar no fogo médio. Ó. Tem que dissolver no leite frio aqui, porque se colocar no leite quente, aí vira aquele monte de pelotinha, não fica legal. Agora vamos levar isso aqui pro fogo. Deixa eu acender meu fogão aqui. Vamos levar para o fogão. Lembrando que tem que ir mexendo sempre para não queimar. Pode parar de mexer alguns segundinhos. Ó. Essa receitinha é muito fácil, muito gostosa. Uma sobremesa saborosa. Vocês podem fazer no sabor que vocês quiserem. Pode fazer com gelatina diet também. Tem que ficar nessa consistência, ó. Pode parar de mexer para não queimar. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar essas 2 caixinhas de leite condensado e vou colocar aqui nesse mingau aqui. E vou apagar o fogo. Pegar outra. Ó. Já com o fogo desligado. Pode ser de caixinha ou de latinha. Qualquer uma que você estiver aí na casa de vocês. Agora eu vou misturar aqui e vou passar para uma travessa para poder esfriar em temperatura ambiente e vou levar para a geladeira. Peraí. Para
Passar por essa travessa aqui, mas vocês podem colocar na vasilha que vocês tiverem aí na casa de vocês. Pode ser de alumínio. E vou deixar aqui esfriando em temperatura ambiente. Bom, gente, deixei na geladeira uma hora para ficar mais firme esse creme aqui. Então, agora, a gelatina que eu deixei em temperatura ambiente, vou colocar aqui por cima, ó. Agora, vou na geladeira por aproximadamente 2 horas. E volto para mostrar para vocês como ficou. Bom, gente, esse foi o resultado. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no meu canal, deixa seu joinha e ative o sininho de notificações. E até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm good.